tá escorregadia ainda. Choveu forte pra caramba hoje. Primeiro, 23 de segundo, Mário com 55 em terceiro. Tá pegando o retardatário ali. Ó, o primeiro de 10 em primeiro, Mário em terceiro com 55. Olha ali. Sabão 28, 36, 6, 42. Vai mais. Não tem ninguém na frente nem atrás. Tem uma rodada ali. Vai, Mário, vai, Mário. Mário cresceu bem. 46. Mário com 55. 23. 23 segundos. Que é o 10, já distanciou bem. Ó. Primeiro. Ó, 30 aí. O Mário tem segunda. Segundo lugar. É o 10 aqui. Tá bem devagarinho, né? Aí vem o Mário com 55 segundos. Depois vem 14, 31, rodou, veio 23. Aí, Mário, o 23 tá aproximando, hein? Tá com o tempo melhor que você. 22. O primeiro tá fazendo 1:12. Fazendo 14, terceiro tá no 16, tá fazendo 1:12, tá chegando perto, tá? Mário, ó, 23 já pertinho. Vai, Mário, 23 tá perto, hein? Vai. É, o terceiro tá fazendo 1:12. Tá melhor que o primeiro, que tá. O primeiro fez 1:13. Vai, Mário, aí ó, 23 tá
colou em você, hein? Tá doidinho pra desarmar. Olha lá. Colou no Mari. Ui, nossa. Vai, Mari, vai, Mari. Vai. Ixi, olha só. Lada, lada ali. Vai, Mari, vai, Mari. Passou. Ih, olha, quase que roda. Então tá ali. É, ele já tá aqui, ó. 23. Chegou. Mari em terceiro. O 10 tá ali já, ó. O segundo. Ó, 23 o Mari. Tá bom. O 10 tá por aí. Ó o 10 aqui. 8,36 na pista. 16. 31. Ó o 23, 53 e 55. 10 no primeiro, 23 no segundo, 55 no terceiro. É, o primeiro tá fazendo 1,12. Mari, o segundo lugar tá 23, tá fazendo 1,14. Aos poucos, 23 tá indo pra frente. Distanciando bem. 14, 7, 42. 40. Ó o 10 aqui, o primeiro. E o 26. 46. 36. E o 23 tá ali, olha, bateu ali no pneu, ó. O Mari também. Foi desviado o cara, né, ó. O Mari em terceiro. Ninguém tá pressionando. Aos pouquinhos, 23 tá distanciando demais. Primeiro, segundo tá fazendo 1,13. Acho que tá oitava volta. O Mari tá fazendo 1,16. Aqui, ó. O segundo colocado. Mari. Terceiro. Ele diminuiu bem agora, hein? Ó, os três estão fazendo tempo bom. 1,13. Primeiro, segundo e terceiro. A pista tá molhada, todo cuidado é pouco. Ó o primeiro aqui, ó.
armário de pessoa.